Este russo foi um dos primeiros homens que estiveram no lugar onde ocorreu a explosão. Talvez a mais devastadora que a Terra já tenha sofrido. A partir de então, ele vive se perguntando o que aconteceu ali. Faz 50 anos, ele atravessou a cavalo e entrenou os desertos gelados da Sibéria para investigar o cataclismo impressionante de Tunguska. Na manhã do dia 30 de junho de 1908, uma enorme bola de fogo se precipitou sobre os bosques siberianos, explodiu e o ruído pôde ser ouvido a milhares de quilômetros de distância. A onda expansiva destruiu árvores numa área do tamanho de Londres e Nova York juntas. Após a explosão, durante semanas, as noites da Europa foram tão brilhantes como o dia. Estas imagens foram tiradas depois da meia-noite. Passou o tempo e se amontou ainda as teorias sobre o que foi que caiu do céu naquele dia de junho. Foi um meteoro de proporções colossais? Foi um buraco negro do espaço sideral? Uma bomba atômica antes de ser inventada? Pode ser uma nave espacial? Um mistério extraído dos arquivos de Arthur C. Clarke, autor de 2001, Uma Odisseia no Espaço e inventor do satélite de telecomunicações. Atualmente vive no Sri Lanka e estudou o enigma da grande explosão siberiana. Imaginemos que, no lugar onde eu estou, agora se produz uma explosão a uns 8 quilômetros em cima das nossas cabeças. Devia haver no céu uma luz tão brilhante que o Sol, em comparação, seria uma lâmpada de poucos watts. O resplandor e o calor fariam ferver a água do mar ao nosso redor. A cidade se incendiaria na mesma hora. A onda expansiva, o choque, seria devastador. Pulverizaria tudo. Não poderíamos chamar este choque de ruído. Arrasaria todos os edifícios, menos provavelmente o que se encontrasse na vertical da explosão. Isso ocorreu em Hiroshima. Os edifícios situados embaixo do centro da detonação permaneceram em pé. Mas estamos falando de uma explosão mil vezes mais devastadora do que a primeira bomba atômica de Hiroshima. Mistérios do Mundo e Estranhos Poderes, por Arthur C. Clarke. A Grande Explosão da Sibéria. Mais de 70 anos depois da grande explosão siberiana, ainda hoje se reúnem os cientistas para decifrar a causa daquela catástrofe de 1908. O Dr. Vasilev e o professor Alexander Dolgov acudiram à Academia Soviética de Ciências. O professor Diafnov pertence à Comissão Soviética de Meteoros. E o Dr. Leonid Krinov é um dos primeiros cientistas que acudiram ao lugar do acontecimento. As discussões continuam porque, até a data presente, não temos certeza do que aconteceu naquela manhã de junho, no coração do deserto da Sibéria. A investigação sobre o mistério daquela explosão começou em 1921, depois da Revolução Russa. Uma das primeiras instituições que fundaram os bolcheviques em Petrogrado foi a Academia da Ciência. Eles tinham decidido que o novo socialismo científico devia estar também na vanguarda das ciências naturais. A Academia encomendou ao jovem cientista Leonard Kolick a investigação da queda de meteoros em todo o território da ex-URSS. Um amigo ofereceu a Kolick uma narração testemunhal sobre o acontecimento que estava escrita no dorso de um calendário antigo. Foi o primeiro contato que Kolick teve com o acontecimento ocorrido 20 anos antes. Era uma época curiosa, bem longe da Inglaterra. O Daily Express informava o 3 de julho de 1908 sobre o calor pouco usual que fazia naquele verão e acrescentava: pela primeira vez que se lembre, ocorre o extraordinário fenômeno de que os trens noturnos circulam pelo Grampian Hills sem luz.
Um jogador de golfe escreveu ao Times, dizendo que em Brancaster, no condado de Norfolk, às 11 da noite havia luz suficiente para jogar e que ele mesmo se tinha levantado à 1h15 da madrugada e tinha podido ler um livro no seu quarto sem acender a luz. Esta fotografia da igreja Whittle Hills em Leeds foi tirada várias horas depois do pôr do sol. E esta outra, de uma casa flutuante em Gloucester, foi tirada mais ou menos à meia-noite. As pessoas acreditaram que era uma aurora boreal que iluminava toda a costa este. A Real Sociedade Meteorológica registrou uma sacudida muito violenta no sul da Inglaterra, seguida pelas vibrações de uma corrente de ar que deu duas vezes a volta ao mundo. Kolig encontrou informes parecidos nos jornais locais da Sibéria. O TOC opinava que tinha caído um meteoro. Com estas pequenas reportagens, Kolik pegou o Transiberiano de Petrogrado, atravessou a Rússia Europeia e meia Sibéria, e chegou à pequena estação de Tauchet. A partir dali, ele e os seus amigos se dirigiram ao rio Angara. Cavalos e barcos foram os únicos meios de transporte para atravessar o gelo e a neve da tundra siberiana. Tinham que recorrer rios intermináveis, muito mais perigosos por causa da descongelação da primavera. Acompanhados pelo grande cameraman russo Strokov, alcançaram o pequeno posto comercial de Vanavara. Os seus habitantes, os mongóis da tribo Abenki, comercializam peles do território de caça do rio Tunguska. Tinham decorrido 20 anos desde que sucedeu o terrível acontecimento de 1908, mas, como lembra o Dr. Krinov, ainda o conservavam muito vivo na sua memória. Ali estava Kazmirnov. Eu lhe fiz algumas perguntas e ele me contou com todo detalhe como ele tinha sido arrastado do portão da sua casa por um pé de vento. Foi literalmente lançado do seu portão e ele perdeu o conhecimento. A sua filha, uma moça jovem, estava no rio com um amigo quando ouviram o estrondo e as explosões. Voltaram para casa e o viram jogado no chão. Outra testemunha estava atrás da sua cabana pregando alguma coisa com um martelo. A cabana estava entre ele e o lugar de onde veio a onda expansiva. No entanto, ele sentiu como se as suas orelhas se estivessem queimando da mesma forma como se as tivesse metido numa banheira de água fervendo. As orelhas dele ardiam. Ele as protegeu com as mãos e se meteu dentro da cabana. Logo depois, tudo tinha terminado. Em Vanavara, a expedição de Kolik teve que construir pequenos barcos para subir pelo rio até o lugar onde diziam que havia ocorrido a explosão. Passaram muitas privações, necessitaram toda a sua habilidade para contratar as pessoas do povoado para que levassem os barcos rio acima. Durante a travessia, houve momentos perigosos nos que Kolik, acompanhado por Ostrokov, perdeu o controle do barco e quase foi arrastado pela corrente. No final de maio começaram a progredir significativamente, mas os que levavam os barcos se negaram a continuar por um lugar ao que ainda consideravam terrorífico. Enfim, alcançaram na parte superior do Tunguska águas mais tranquilas e chegaram à desembocadura do rio Chombi.
das suas margens observaram que as copas de todas as árvores estavam quebradas com violência. Terminada a travessia do rio, eles escalaram através do bosque arrasado e, ao chegarem ao cume, o espetáculo era escalofriante. Até onde a vista alcançava, as árvores pareciam um regimento aniquilado, com as suas filas apertadas, vítimas de uma matança inimaginável. O tigre, o terrível tigre siberiano, tinha sido em toda a sua extensão uma massa espessa de árvores sem clareiras. Mas agora, de repente, víamos um bosque arrasado em todas as direções. As árvores, que tinham crescido após a explosão, eram ainda mais pequenas e estavam cobertas pela neve. Este espetáculo tão terrível foi a nossa primeira impressão e a que mais nos comoveu. Vimos com claridade as dimensões da destruição. Ficamos profundamente impressionados. Kolik, Krinov, Strokov e os seus ajudantes atravessaram durante dias os restos de árvores desnudas e arrancadas. Não sabiam a distância que faltava para chegar ao centro da devastação. Acamparam o melhor que podiam com provisões limitadas. Até a pesca parecia perigosa. Depois de lutarem durante 90 quilômetros com um emaranhado de troncos abatidos, chegaram por fim ao lugar da explosão, 20 anos depois de ter ocorrido. Kolik chamou o lugar de Pântano Sul do Tunguska, centro geográfico de 1.600 quilômetros de devastação. Convencido de que a causa tinha sido um meteoro, Kolik começou imediatamente a notar que o pântano estava completamente invadido pelos mosquitos. Pensou que encontraria nos poços do pântano os restos do objeto que tinha sido capaz de causar semelhante dano. Os seus homens drenaram os poços, escalaram, mas sem resultados. Este tronco de árvore no fundo de um poço demonstrou que, pelo menos, esta não era a cratera de um meteoro. Kolik insistiu na busca, mas não encontrou nenhum sinal do meteoro. Depois o tempo começou a empiorar. Restavam tão poucas provisões que enviamos um homem a Vanavara com peles de esquilo para obter dinheiro e comprar comida. Kolik ficou atrás com os homens e se viu obrigado a matar um cachorro para comer. Se bem que, felizmente, chegaram em seguida homens com provisões. Eu mesmo e o homem que me acompanhava tínhamos os pés congelados. Tivemos que ficar hospitalizados durante 2 meses. Que objeto explodiu em 1908 no pântano siberiano? Formulam-se teorias sem cessar. Umas dizem que foi um pedaço pequeno de antimatéria. Talvez só alguns quilos. A antimatéria é uma estrutura que tem os seus átomos compostos de uma carga oposta à nossa matéria terrestre. Por isso, se um peso de antimatéria se encontra com um peso de matéria comum, se aniquilam mutuamente, produzindo uma explosão colossal. Outra teoria é que foi um buraco negro muito pequeno, se é que existe tal coisa. Digo muito pequeno, tão pequeno que não pôde ser visto, mas com um peso enorme. Se algo como isso chocasse com a Terra, atravessaria de lado a lado e ocasionaria uma explosão terrível tanto no ponto de entrada quanto no ponto de saída.
A semelhança notável entre o acontecimento de Tunguska e os efeitos da bomba de Hiroshima fez sugerir a muitos que foi uma espécie de explosão nuclear. O estalido de calor foi muito semelhante. As árvores de Tunguska ficaram carbonizadas pelo lado da explosão, enquanto pelo lado oposto não se viram praticamente afetadas, exatamente da mesma forma que ocorreu em Hiroshima e Nagasaki. Mas como pôde ser uma explosão nuclear 40 anos antes de que fosse inventada a bomba atômica? Outra teoria é que talvez a nave espacial de um extraterrestre se avariasse e ele tivesse que fazer uma aterrissagem forçosa. Não conseguiu e foi se arrastando por uma superfície de 8 quilômetros. Com esta teoria se escreveu pelo menos um livro e um montão de narrações de ciência ficção. Parece ser uma teoria plausível e certamente muito romântica. Esta hipótese romântica tem muitos seguidores entre os cientistas respeitáveis, sobretudo na ex-União Soviética. Alexei Zolotov é um acadêmico soviético. A explosão de Tunguska ocorreu no ar. Para este tipo de explosões, há somente duas possibilidades. Ou são originárias de uma fonte interna de energia, ou a energia está causada pelo movimento. Eu acho que foi uma explosão nuclear de um objeto fabricado artificialmente. A teoria de uma nave espacial surgiu depois das explosões atômicas dos anos 40 e 50. A devastação causada no Japão pelas bombas foi notavelmente parecida à de Tunguska. Os edifícios de aço situados no centro da explosão de Nagasaki permaneceram em pé da mesma forma que as árvores no centro de Tunguska. A combustão das árvores e outros sinais de radiação se pareciam aos efeitos posteriores da bomba atômica. Kolik foi assassinado pelos nazistas na Batalha de Moscou e até 1958 não se organizou a primeira expedição do pós-guerra. Então já se podia chegar em avião a Vanavara. Entretanto, os meios continuavam sendo precários. Usaram barcos inadequados e necessitaram da ajuda dos pastores de renas para transportar as provisões. Também precisaram de muita coragem para retornar ao lugar original de Kolik. Se bem que as árvores novas do Tigre já tinham 50 anos, os sinais da devastação continuavam sendo evidentes. O trabalho e a investigação tinham de ser feitos em duras condições, num terreno infestado de insetos de verão. Lentamente foram reunindo provas, pequenos glóbulos de silício e de metal. Empacotados cuidadosamente, foram enviados para serem analisados. Proporcionariam uma prova importante. Continuavam os ecos de uma explosão nuclear. Em primeiro lugar, estava claro que o estalido de Tunguska, igual que o de Hiroshima, tinha sido no ar. Ninguém tinha pensado nisso em 1908. Mas os russos quiseram comprovar com um experimento preciso o ocorrido. Resultou sendo verdade. O que devastou o Tigre em 1908 tinha explodido no ar a uns 8 quilômetros de altura. Os investigadores retornam todos os anos em avião ou em helicóptero com instrumentos sofisticados e descobriram efeitos genéticos extraordinários. Parece que existem várias mutações de espécies em insetos, e alguns sobreviveram entre os esqueletos arrasados das árvores. Depois de cair os círculos dos troncos das árvores, revelaram um crescimento dramático a partir de 1908. Este efeito também se produziu em Hiroshima. Deva-se ou não a uma radiação nuclear, o homem que dirige hoje as expedições anuais ao Tigre, Nikolai Vasilev, tem certeza de que existe o que ele denomina um caos eletromagnético.
Até o presente, nós investigamos certos efeitos geofísicos e biológicos que não se observam quando caem meteoros normais. Sobretudo, os modelos genéticos foram alterados. Esta perturbação se vê em certos casos, nas espécies de plantas e especialmente nos pinheiros. Existem, certamente, tipos novos de radiação. A explosão de um corpo cósmico parece que produziu este novo tipo de radiação na Terra, situada no centro vertical da explosão. A discussão continua entre os expertos e entre os voluntários que acodem cada ano aos acampamentos de verão. Parece evidente que os pequenos glóbulos analisados contêm elementos que só poderiam ser originários do espaço exterior. Lentamente vai ganhando adeptos entre muitos cientistas uma teoria proposta nos anos 30 pelo inglês Frank Whibble e rejeitada naquela época por ser imaginativa demais. A sua teoria era a de que a Terra teria sido sacudida por um cometa. Os cometas estão entre os elementos mais românticos do universo, grandes corpos brilhantes com caudas de milhares de quilômetros de longitude, atravessando o sistema solar ao redor do Sol. Ou desaparecem para sempre, ou regressam à nossa vida somente depois de muitos anos. Mas a teoria do cometa não convence o acadêmico Zolotov. O principal argumento em contra da teoria do cometa é que, aparentemente, o corpo cósmico se move a pequena velocidade. Para ser uma explosão que liberte tanta energia natural, o corpo deveria se mover a uma velocidade muito superior. Em teoria, de não menos de 30 km por segundo. Se o corpo tivesse sido um objeto natural, movendo-se a essa velocidade com uma massa de 1 milhão de átomos ou mais, em uma superfície de 100 quilômetros, então teria destruído o bosque numa faixa muito larga, mais de 100 quilômetros ao longo de uma grande distância, antes de que se produzisse a explosão. Mas o Dr. Vasiliev e o seu colega, o professor Alexander Dolgov, que fizeram uma análise química dos glóbulos, acreditam que as provas indicam cada vez mais que se trata de um cometa. Senhores, temos um conteúdo grande de hidrogênio, que é um elemento de tipo cósmico. Temos grandes quantidades de dióxido de carbono, que em estado de congelação, parece que constituem as cabeças dos cometas. Temos também uma certa quantidade de hidrocarbonatos, provavelmente metano. Esta é, também, uma característica da estrutura da parte dianteira dos cometas. Agora, os cometas são associados com multidões de meteoros. Uma espécie de rios de meteoros que fluem ao redor do Sol e cortam a órbita da Terra em intervalos regulares. O outro dia, dando uma olhada num livro sobre cometas e meteoros, descobri o que eu penso que seja a solução deste mistério. Existe uma corrente de meteoros chamada meteotórridos. Esta corrente de meteoros penetra na atmosfera terrestre todos os 30 de junho, a mesma data do acontecimento de Tunguska. Tenho certeza de que a explosão de Tunguska teve algo que ver com a corrente de meteoros. Inevitavelmente, algo parecido ao ocorrido ali acontecerá de novo em algum lugar da Terra. Pode ser amanhã, poderia ser nos próximos 5 minutos. Eu diria que com segurança ocorrerá nos próximos 1000 anos. Se ocorre logo e não é um cometa muito visível, poderia desencadear uma guerra termonuclear, porque uma explosão assim num país poderia ser mal interpretada como um ataque inimigo. No entanto, um cometa muito grande, acho que não daria lugar a nenhuma confusão. No final de cada verão, o Dr. Vasiliev e a sua equipe, quase que com fervor religioso, contemplam o amanhecer nessas regiões da Sibéria ainda remotas, onde se produziu a explosão de Tunguska.
anos, os russos renovam o seu compromisso de investigar de novo mais profundamente o acontecimento mais assombroso que sacudiu a Terra em toda a história humana que se lembre até hoje.